Olá, amigos do programa Aurélio Decker Repórter. Já estamos há 12 anos com essa querida, essa amável convivência com vocês. Agradeço o prestígio da sinfonia. Hoje estou acompanhado do Rafael Decker, meu filho, está fazendo as minhas imagens e tenho a honra, mais uma vez, de entrevistar o secretário de saúde de Novo Hamburgo, Dr. Nelson Luciano, sempre disposto e sempre disponível. Tem uma agenda super excitada, mas ele sempre dá um jeito de atender a imprensa, porque nessa hora nós podemos ajudar e a gente quer ajudar. E o doutor precisa dessa ajuda. E nós precisamos também cumprir a nossa parte, que é divulgar o máximo possível. Esse trabalho hercúleo, é um trabalho de fôlego, que o pessoal da saúde do Novo Hamburgo vem fazendo há um ano sem parar. Há um ano. Eles não tiveram uma folga para ficar 2 meses na praia, tiveram sim cancelamento de férias. Essas pessoas foram eleitas como nossos anjos, né? Vocês que fazem parte dessa equipe, vocês são nossos anjos. Ponto. Doutor Nelson, vamos lá. Nós estamos aqui na FENAC, o programa é exibido agora para vocês, dia 8, segunda-feira, Dia Internacional da Mulher. Ah, então a nossa homenagem, você quer dar um alô para elas, por favor. Né? O programa não é machista. Boa noite, Lelo, né, os teus telespectadores aqui da Vale TV, é sempre uma alegria poder estar à disposição das pessoas para esclarecer dúvidas, né, e também prestar contas do trabalho que a gente vem fazendo. Essa data, ela é uma data muito importante, muito significativa, e ela traz consigo, né, uma simbologia muito grande. Então quero deixar aqui uma homenagem, né, para todas as mulheres, não só de Novo Hamburgo, mas do mundo todo, né? E para as minhas mulheres, né? A minha esposa, a Deise, a minha mãe, a Ângela, e a Helena, minha filha, né? Também é para minha sogra, a Ione, né? Homenagear essas 4 mulheres da minha vida aí e dizer da alegria e da satisfação de ser fruto de uma mulher, né, Léo? Acho que o nascimento de uma criança é o maior milagre divino que existe, e poder homenagear as mulheres é sempre algo muito especial. Então, um forte abraço a todas as mulheres do mundo, porque as mulheres são espetaculares, né, Léo? Sem dúvida. E eu reforço um pouquinho a ação das enfermeiras, das médicas, das odontólogos que vão atender essas pessoas. Às vezes tem que atender, a pessoa está acamada, mas a questão é dos dentes que estão prejudicando, estão caindo, as várias especialidades que levam as mulheres para dentro dessas salas, aquele primeiro combate. Tem pessoal da faxina, meu Deus do céu, a mulher que passa o pano no chão, que passa o pano nos vidros, essas mulheres eleitas, né, os anjos. E claro, tem os médicos, tem os enfermeiros, sem dúvida, mas é o Dia da Mulher. Nos permitam render a nossa homenagem mesmo, de coração. Olha quanta mulher para esse hoje trabalho. Elas são maioria. A grande maioria, né, nessa área. Então, feito esse registro, vamos lá. Secretário, eu tenho andado pouco na rua, porque eu tenho que me cuidar. Agora, quando eu saio para a rua, é invariável que alguém de 45, 50 anos, 55, essa faixa etária, ela está inquieta, porque eles estão vendo que essas plataformas da mutação do vírus está começando a pegar o pessoal de 40. Se houve muito 40 anos, o médico morou 40, enfermeiro tinha 40, não sei quem tinha 40. Então 40, 50, 35, 38, alguns jovens de 20. Mas o pessoal dos 40, 50, eles estão nessa. O que, que o senhor diz para ele? O senhor tem? Porque o senhor está lidando com o imponderável, que depende do governo, depende de uma série de coisas. Mas será que esse pessoal todo consegue ser vacinado esse ano? Falando em Novo Hamburgo, vamos
cuidar da nossa paróquia. Se a gente considerar, Lelo, o ano, eu acredito que sim. Se a gente considerar o ano. Mas eu quero trazer uma informação importante para vocês. A previsão do Ministério para recebimento de vacinas no mês de fevereiro era 11 milhões e 500 mil doses até o dia 28 de fevereiro. Nós recebemos 3 milhões e 800 mil. Nós, que eu digo o país brasileiro, tá? Recebemos 3 milhões e 800 mil. A perspectiva para março, até 31 de março agora, são 44 milhões de doses. Tomara que se confirme isso, né? Se nós chegarmos num quantitativo desses e tivermos um calendário fixo, né, de chegada de vacinas, eu acredito, né, que dentro deste ano a gente consiga chegar no 70% de cobertura vacinal, que é o que o Ministério da Saúde estima para controle da pandemia no país. Se nós chegarmos a um nível, né, de 70% da população imunizada, nós estaremos com a pandemia controlada aqui dentro do nosso país. Essa previsão, doutor, ela é homologada pela ciência, porque o Ministério, por si só, ele não é mais assim um Abrastemp, né? as informações dele. Então, eu lhe pergunto, os órgãos que reúnem cientistas, pessoal técnico, eles acham que isso é possível? Sim. Quanto mais, melhor, né? Se nós pudermos imunizar 100% da população, melhor. Mas eu quero lhe dizer que um índice aceitável para controle é no mínimo 70%. Tudo que nós passar disso, melhor, né? Mas levando em consideração toda essa dificuldade de produção de vacina, de entregas e etc. e tal, o Ministério está trabalhando com esse dado de 70%, que é um bom dado, né? O senhor acha que o Butantan, nós produzindo, porque aquilo, tá, é um esforço de guerra que nós estamos vivendo. Nós estamos vivendo uma exceção, verdade, concorda? Verdade. Então, a gente pode ter um expediente de produção de 3 turnos, de 24 horas sem parar. Eu digo da produção da vacina, com o insumo que vem da China. O senhor acha que pode, isso pode dar um alento para a gente ter mais esperança de que a gente não vá de novo sofrer o que estamos sofrendo? Do ponto de vista da produção, a gente tem dois locais no Brasil, né? A Fiocruz, no Rio de Janeiro, e o Butantan, em São Paulo. Eu confesso para o senhor que eu nunca visitei esses espaços, eu não sei qual é a capacidade instalada deles para prever a produção, né? Mas a nível de Ministério da Saúde, o que a gente tem acompanhado são assinaturas de contratos, inclusive com empresas de fora do país. O Ministério recentemente assinou um contrato com a Sputnik da Rússia, comprando 70 milhões de doses. E essa é uma bela vacina. Ela tem um índice de 95% de eficácia na imunização. Então, assim, trabalhar com um imunizante nesses termos é algo que traz bastante segurança, né? O consórcio que está sendo montado através da Grampal, né, dos prefeitos que compõem a Grande Porto Alegre, inclusive a prefeita Fátima tem liderado esse processo junto com o Jairo Jorge, com o Melo, né, com outros prefeitos que têm cidades do nosso porte e maiores, né? Também uma das vacinas que se apresenta, né, o laboratório que fez a apresentação, foi esse da Sputnik, né? Então, assim, nós estamos, obviamente, esperançosos, né? Agora o calendário tem que ser cumprido, né? O cronograma de entrega tem que ser cumprido. Eu acredito que se nós tivermos, né, a chegada das doses dentro dessa perspectiva que o Ministério traz, a gente vai conseguir avançar bem na imunização das pessoas. Essa faixa de 35, 40, 45, 50 anos, que começou a adoecer agora, né? Lá no início da pandemia, a grande maioria eram doentes crônicos e idosos, né? Agora a gente percebe já a agressividade do vírus nessa mutação que se apresentou. Tem que seguir rigorosamente os protocolos de saúde e de controle, né? Evitar a circulação desnecessária, né? Fazer
a higiene das mãos constantemente. Às vezes a gente acha que é só o álcool gel, não. Água corrente em abundância, sabão, lavar demoradamente as mãos, né? Evitar o contato físico das pessoas. A gente sabe, nós somos um povo carinhoso, amoroso, a gente gosta de beijar, de abraçar, a gente gosta de fazer churrasco no final de semana, de receber a família, os amigos, mas a gente tem que segurar, porque até o consumo da bebida alcoólica, né, Lelo? A gente toma lá um pouquinho mais e daí já fica faceirinho, e daí já não usa máscara, e daí já abraça, né? Por isso que a gente está pedindo, não façam festas clandestinas, né? Não se aglomerem. A gente viu aí o litoral transbordando de gente, né? E agora eles estão... Esse é o reflexo. É o reflexo do final do ano, que demorou um pouquinho para chegar, mas chegou. É o reflexo do carnaval, né? A gente viu o que foi o carnaval. A eleição também ajudou, né? A eleição também ajudou. Né? A eleição também ajudou. Eu confesso, assim, que eu não entendi, eu acho que o Brasil não tinha que ter realizado eleições, né? Não era prioridade. É, prioridade era a nossa saúde. Agora a gente está sentindo. E o custo financeiro de uma eleição, né? Por que que não jogaram esse dinheiro para o enfrentamento da pandemia, né? Fundo eleitoral. Então, assim, nós poderíamos ter avançado muito na questão da vacina se não fosse isso, né? Uma disputa política, uma bobagem sem tamanho. Nós podíamos ter começado a imunização da nossa população em dezembro. Verdade. Se nós estivéssemos iniciado em dezembro, hoje, dia 8 de março, o dia que está indo ao ar o nosso programa, nós já estaríamos numa condição muito melhor. Então, infelizmente, a gente ainda convive com algumas coisas no nosso país que são culturais, né, Lelo? Sim. Infelizmente, a disputa desacerbada pelo poder, pela ganância, pela... Lamentável. É lamentável, de verdade. Mas agora a população está começando a se opor a isso, né? Eu acho que vai vir uma frente aí de... Vem cá, não se aceita mais o que não seja para o coletivo. Vamos pensar no todo. Isso. A soma das partes sempre foi mais que o todo. Sempre, isso é universal. Mas nessa questão de vacina, questão de usar máscara, questão de evitar aglomeração, nós não conseguimos unanimidade, é lamentável. O senhor mencionou o litoral, pois agora estão engrossando, então eles estão correndo atrás, porque é muito bom receber turista, eu sei, as lojas precisam vender, o camelô, todo mundo precisa, mas não adianta, a gente aprendeu, nas duras penas, que ali na frente nós vamos pagar essa coisa, nós estamos pagando. Eu lhe pergunto, essa situação de Novo Hamburgo hoje, nós não temos mais comunicado. A Unimed fez o comunicado, o Regina fez o comunicado. Todo mundo está dizendo, oh, nós não podemos mais. E aí, o que vai acontecer? Nós vamos ter gente nesse corredor? Nós vamos ter gente em maca, sem respirador? Isso pode acontecer? Nós estamos trabalhando ao máximo, de forma incessante, para evitar esse momento ao máximo, né, Léo? Agora, se nós seguirmos no ritmo acelerado em que estamos, vai acontecer. É triste, é duro, a gente não quer dizer isso, mas a gente tem que ser verdadeiro com as pessoas também. A gente não pode mentir, a gente não pode tapar o sol com a peneira. E não adianta a situação econômica, vai faltar lugar para todos. Exato. A rede particular, O presidente da Unimed deu uma declaração semana passada. Sim. E ele disse... Não existem equipamentos para serem comprados e alugados no mercado. A Unimed, que vai ali, abre o cofre, pega o dinheiro e compra. Não é o poder público que tem que orçar, daí tem que fazer termo de referência, daí tem que licitar, daí tem que homologar a licitação, daí tem que testar o equipamento, daí receber, pagar, sabe? Então, assim, se é assim para a Unimed, uma empresa privada, imagina para nós. Claro que nós fizemos muitos investimentos ao longo desta pandemia que vai completar no dia 20 agora um ano, né? A gente fortaleceu os nossos equipamentos do hospital, a gente vai deixar um legado importante, né? Adquirimos monitores, respiradores, leitos, a nossa equipe está madura, está experiente, está treinada, né? Porque isso é uma coisa muito importante. A utilização da UPA agora, isso representa um reforço, doutor? O que prevê o nosso plano de contingência, tá, Lelo?
O paciente COVID é um paciente grave. Ele precisa de tomografia, precisa de equipe especializada e, fundamentalmente, de oxigênio. Então, para eu dar essa segurança e qualidade de atendimento, eu só consigo fazer isso dentro do hospital. Mas lá no hospital eu tenho outros pacientes que, por exemplo, o cara que caiu do telhado e quebrou uma perna, esse cara tem uma complexidade menor, ele já fez a cirurgia, ele está aguardando o período da alta. Então a nossa ideia é transformar numa necessidade, numa eventual necessidade a UPA-Centro, numa unidade de internação clínica fechada. Aí eu trago esse paciente de outras doenças para a UPA, como se ela fosse uma ala, um anexo do nosso hospital. E lá dentro do hospital eu abro espaço para ter mais leitos de atendimento ao COVID. Leitos clínicos. Porque UTI, a gente, além de necessitar de equipamentos, necessitamos também de recursos humanos. Não estamos conseguindo profissionais, médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem. É uma dificuldade muito grande. Além, né, dos insumos, nós sabemos que os sedativos e bloqueadores, que são fundamentais para o paciente que está ali entubado, ter condição de não competir com o ventilador, ele precisa estar sedado, porque senão não funciona como deveria. Já tivemos uma crise lá no ponto alto da pandemia o ano passado, né? Temos estoques, temos registro de preço, temos organização. Dependemos que os fornecedores cumpram as entregas, né? Até o presente momento estão cumprindo. Mas nós chegamos o ano passado no momento de ter que pedir para a clínica veterinária os medicamentos, porque a gente não tinha. E que são comuns, homens e animais, sim, né? Humanos, sim, e animais. Exatamente. Eu acho que é um recurso disponível. Doutor, uma questão, eu tenho que lhe perguntar, me perdoa. É uma pergunta capciosa, difícil de responder. Existe uma discussão agora, vamos lá. Tem o Aurélio e tem o Rafael. Nós dois estamos entubados, nós dois estamos em estado grave. Nós dois estamos numa situação muito complicada. Vamos lá. Aí tem um respirador agora que dá para usar. Mas cadê o outro? Bom, nesse momento só tem um. E aí? Bota no Lelinho que tem. Lelinho é força de tensão. Lelão, 72. Ou no Rafael, 40, 38. Vamos fazer de conta que ele tem. Chegou a hora de ser global com a Sebratel. Internet rápida, segura, links de IPs dedicados, data center e muito mais. Na Sebratel, contamos com uma equipe qualificada para atendimento exclusivo e suporte local. E na busca de soluções para as mais diversas necessidades. Contamos com uma rede de empresas parceiras por todo o Rio Grande do Sul. Assine Sebratel e viva o sucesso do seu negócio. Seriedade, responsabilidade e comprometimento refletem a alma da Campal, empresa cuja missão é proteger e orientar seus clientes ao crescimento e prosperidade através dos serviços contábeis, consultoria especializada e assessoria jurídica. Nossa estrutura física e tecnológica tem investimento constante para assegurar o melhor para nossa equipe e nossos clientes. São 30 anos no mercado, havendo conquistado nome e crédito de muito respeito e idoneidade. Somos o seu parceiro para o crescimento sólido. Campal! Say there's always magic in the air.
fazer para os alemães matar no campo de concentração? É difícil, eu lhe pergunto. Isso está muito em discussão agora que a coisa enfeiou. Os médicos se deparam com isso. O que é que eu faço? O que é que predomina? Mas o cara já viveu 72 anos, deixa de 40, viveu mais 30. É, isso deve prevalecer o histórico da coisa? Né? É. Quem é que chegou primeiro? Quem é que foi internado primeiro? Como é que o senhor vê essa questão? Eu sou advogado de formação, né, Lelo? Eu não sou médico, mas assim, a medicina tem... Mas a luta do direito também interessa. Sim, a medicina tem seus princípios, né? Sim. E dentro dos princípios da medicina, eles vão fazer a escolha baseada em critérios técnicos, zelando pela vida, né? Sim. Levando em consideração o paciente que tem mais chance de se recuperar, que tem mais chance de viver mais tempo. Sim. Vão analisar o quadro clínico de cada paciente para fazer a opção. Porque o que, que acontece? Eu vou te citar um exemplo da regulação. Existe uma coisa na saúde que se chama regular pacientes. Várias coisas compõem a regulação, como a ordem cronológica, por exemplo, que é quem chegou primeiro na fila, né? Agora, a principal regulação é o estado clínico do paciente. É o que pode esperar menos. É sempre isso que demanda. Porque se esse aqui pode esperar um dia e esse pode esperar 10, nós vamos priorizar quem pode morrer antes. Então, essa é o critério, é a regulação do estado clínico do paciente. Tu olha, né... E aí a idade não é preponderante, nesse caso. Não é ainda. A idade por si só, não. Sim, sim. Mas ela é um desses fatores, porque é óbvio que um senhor de 80 anos tem uma perspectiva de vida e um jovem de... Say there's always magic in the air.